Você sabia que o Ten Shin Han foi um anti-vilão? Deixa eu te explicar. É o completo oposto de um anti-herói, que se aplica ao Vegeta, que por ser um vilão, agia de forma egoísta e covarde, mas mesmo assim ajudava os heróis por conveniência. O anti-vilão, por outro lado, é honesto e honrado, mas é um aliado dos inimigos. Talvez porque está sendo enganado ou por não saber o que está fazendo. O único que se aplica a isso foi Ten Shin Han e Caos. Que obedeciam as ordens do mestre Tsuru. Eles eram assassinos. Mas na luta contra Goku, T quis lutar sem ajuda e derrotá-lo de forma justa, o que revoltou seu mestre Tsuru. Depois disso, ele se tornou um herói, deixando de ser um anti-vilão. Mas o Vegeta, que um dia já foi um vilão, também deixou de ser um anti-herói e se tornou um herói com o passar do tempo. E no Super, até o Freeza já virou um anti-herói. O caos não se aplica muito a isso porque ele agiu de forma covarde.